É o aniversário dessa cidade quente lá do nosso sertão, então eu tenho um pedido para você. Manda seu vídeo pro nosso WhatsApp homenageando essa cidade, parabenizando Patos. Então, se você inclusive tiver alguma história curiosa lá na cidade, conta pra gente. Manda o seu vídeo, porque essa é uma das cidades mais importantes do nosso estado e é uma forma da gente homenagear aqui no Tambaú da gente. Então, para você que está assistindo a gente agora, faz logo o seu vídeo e manda para o nosso WhatsApp que está aparecendo aí na tela. E agora eu vou falar para você que deseja...